Criar um filho é enfrentar uma batalha diária em um mundo cheio de perigos visíveis e invisíveis. Há riscos que os olhos conseguem enxergar, amizades erradas, influências nocivas, caminhos incertos. Mas há também ameaças que só o céu pode revelar. Armadilhas escondidas, tentações silenciosas, ataques espirituais que tentam desviar os corações ainda tão puros. E é por isso que hoje nos reunimos em oração, invocando aquele que Deus colocou como defensor dos filhos da luz. São Miguel Arcanjo, o protetor infalível, o guerreiro incansável, o escudo contra toda a força do mal. Seja muito bem-vindo ao canal Jornada da Fé, um espaço onde cada oração é uma ponte entre o nosso clamor e a resposta do céu. Aqui, cada palavra lançada é como uma semente de fé plantada em solo sagrado. E hoje, se você carrega no coração o desejo de proteger seus filhos, de sangue, de criação, de amor, esta oração é para você. Porque quem pede a proteção de São Miguel para seus filhos, entrega seus tesouros mais preciosos nas mãos mais seguras do universo. São Miguel Arcanjo, príncipe das milícias celestes, ergue tua espada flamejante sobre a vida de cada filho que colocamos agora diante de ti. Protege suas mentes contra toda mentira que o mundo tenta semear. Guarda seus corações da frieza, do egoísmo, da dureza que tantas vezes tenta se instalar nas almas jovens. Que tua presença os envolva como muralha de luz. Que tu caminhes à frente de cada escolha, de cada amizade, de cada passo. Onde houver perigo, Miguel, intervém antes que o mal se concretize. Se houver amizades disfarçadas de bem, mas carregadas de más intenções, afasta. Se houver convites que parecem inofensivos, mas levam à perdição, fecha as portas. Se houver lugares onde a inocência seria ferida, impede que cheguem até lá. Que teus olhos de guerreiro contemplem todos os caminhos por onde nossos filhos passam. Que teus braços de defensor estejam prontos para lutar cada batalha que eles não conseguem ver. Pedimos também, São Miguel, sabedoria para os nossos filhos. Sabedoria que vai além da inteligência humana. Sabedoria que discerne o certo do errado, mesmo quando tudo ao redor parece confuso. Que eles tenham clareza para reconhecer o que edifica e coragem para se afastar do que destrói. Que saibam ouvir tua voz silenciosa, guiando-os em cada decisão importante. Que mesmo quando a pressão for grande, tenham força para dizer não ao que os afasta do propósito de Deus. Miguel, sela os sonhos dos nossos filhos com a luz do céu. Protege seus projetos, suas vocações, seus futuros, que não sejam conduzidos apenas pela ambição ou pelo desejo de aceitação, mas que sejam guiados pela verdade, pelo amor e pela missão que o céu reservou para cada um deles. Se houver desvios, corrige com ternura. Se houver quedas, levanta com força. Se houver confusão, ilumina com clareza. E, Senhor, através da intercessão de São Miguel, pedimos também proteção contra os perigos espirituais, o desânimo, a rebeldia sem propósito, o vazio interior que tantas vezes conduz às escolhas erradas. Que nossos filhos saibam que não estão sozinhos. Que mesmo quando sentirem que ninguém os entende, há um anjo guerreiro que caminha ao lado deles, que luta por eles, que os defende contra o que não conseguem ver. Agora, se você carrega no coração o nome de um filho, neto, afilhado ou jovem que deseja proteger, escreva com fé nos comentários: São Miguel, proteja e guie a vida dos meus filhos. Essa será a sua oração pública, sua bandeira de fé erguida diante do céu. Um gesto simples, mas que carrega o peso de uma alma que clama com verdade. Seguimos juntos nesta corrente de fé. Porque quando São Miguel é chamado para guardar, não há escuridão capaz de resistir.
e onde ele pisa, a proteção e a sabedoria florescem. São Miguel Arcanjo, defensor incansável dos filhos de Deus, neste momento continuamos a colocar diante de ti cada filho confiado a nós. A jornada da vida é cheia de encruzilhadas. São escolhas que parecem pequenas, mas que moldam destinos. E muitas vezes, a juventude ainda inexperiente não consegue perceber onde um simples desvio pode levá-los. Por isso, te pedimos, sê a sentinela invisível que acompanha cada decisão, cada amizade, cada passo silencioso que eles derem, mesmo longe dos olhos que os amam. Protege, São Miguel, os filhos que estão entrando na adolescência, fase em que tantas vozes disputam espaço em seus corações. Vozes que incentivam a rebeldia vazia, que celebram a imprudência, que desprezam a sabedoria. Que a tua presença seja um escudo contra toda influência nociva. Que cada palavra dita para confundir, cada conselho disfarçado de amizade, cada impulso contrário ao bem, encontre a resistência da tua luz protetora. Guarda também os filhos que já são adultos, mas que ainda precisam da tua proteção. Porque crescer não significa deixar de precisar de cuidado. Existem filhos adultos enfrentando batalhas silenciosas, escolhas difíceis no trabalho, desafios nos estudos, pressões financeiras, relacionamentos complicados. São Miguel, visita essas áreas também. Que eles não se percam por orgulho ou por medo de pedir ajuda. Que tua mão poderosa esteja estendida sempre, pronta para guiar e fortalecer. Pedimos também proteção para os filhos que, por circunstâncias da vida, estão distantes fisicamente, aqueles que moram em outras cidades, que estudam longe, que trabalham em lugares perigosos. São Miguel, tu que não conheces limites de espaço, vai ao encontro deles agora, que mesmo sem saber, eles sejam guardados por tua presença. Que teus anjos de luz os cerquem onde quer que estejam. Que cada passo fora de casa seja vigiado pelo teu olhar de guerreiro. Protege os filhos que estão enfrentando momentos de crise interior, dúvidas sobre o futuro, conflitos de identidade, angústias silenciosas que nem sempre conseguem expressar. Que tua presença seja âncora em meio às tempestades emocionais. Que eles saibam que não estão sozinhos, mesmo quando o silêncio da alma parecer ensurdecedor. Que tenham sabedoria para buscar ajuda quando precisarem e coragem para persistir, mesmo quando a estrada parecer difícil demais. São Miguel, protege a pureza dos sonhos dos nossos filhos, que eles sonhem alto, mas com o coração voltado para o bem, que não se deixem seduzir pelo brilho passageiro das ilusões do mundo, mas que encontrem realização verdadeira na missão que o céu reservou para cada um. Que os dons que receberam sejam usados para construir, para amar, para transformar e nunca para destruir ou se perder. Cuida dois filhos que enfrentam dificuldades nos estudos. Que tua luz clareie suas mentes, fortaleça sua memória, desperte sua concentração. Que encontrem prazer em aprender, responsabilidade em crescer e humildade em reconhecer seus limites. Que a sabedoria verdadeira, aquela que vem do alto, seja a fonte de todo o seu progresso. São Miguel, protege também os filhos que estão em busca de um propósito. Quantos jovens se sentem perdidos, sem saber para onde caminhar? Quantos adultos carregam o peso de sonhos adiados e expectativas frustradas? Que tua espada abra caminhos onde hoje só há indecisão. Que teu olhar revele direções. Que tua mão forte sustente os que sentem que não têm mais forças para tentar. E, Senhor, por meio da força de São Miguel, te pedimos, guarda os pensamentos, as emoções, os passos e as escolhas dos nossos filhos, que eles cresçam, amadureçam, prosperem, mas sempre sob o abrigo da tua luz. Que a sabedoria seja seu alicerce e a proteção do céu seja sua armadura diária.
seguimos em oração, confiando, porque quem coloca seus filhos nas mãos de São Miguel, coloca no lugar mais seguro que existe. São Miguel Arcanjo, defensor dos escolhidos de Deus, hoje nos colocamos de joelhos para clamar pela proteção e sabedoria dos filhos que Tu mesmo, Senhor, nos confiaste. Sabemos que o mundo oferece caminhos enganosos, vozes que confundem, ilusões que encantam, e é por isso que pedimos: guarda, Miguel, cada coração jovem que ora conosco ou por quem intercedemos agora. Estende Teu escudo sobre seus passos, que nas pequenas escolhas do dia a dia eles sejam guiados não pelo impulso, mas pela luz do discernimento. Quando enfrentarem decisões difíceis, que o sopro da Tua sabedoria incline seus corações para o que é justo e verdadeiro. Não permitas que os filhos que apresentamos a Ti sejam enganados por aparências. Livra-os das amizades que desviam, dos conselhos que iludem, dos caminhos que levam à perdição. Miguel, fortalece-os para que sejam firmes mesmo quando a maioria for na direção contrária. Ensina-os a dizer não quando for preciso, mesmo que isso custe aplausos e aceitação. Dá-lhes coragem para seguir a verdade sem medo, mesmo que estejam sozinhos. Que cada filho protegido por Ti cresça como árvore plantada à beira das águas, firme, inabalável, florescendo no tempo certo. Guarda os sentimentos que nascem e amadurecem dentro deles. Protege seus sonhos, seus projetos, suas amizades, suas escolhas de vida. Se houver em seus caminhos qualquer semente de confusão, arranca antes que cresça. Se surgirem tentações disfarçadas de boas intenções, revela a verdade antes que causem feridas. Se em algum momento forem tentados a se afastar da luz, chama-os de volta com Teu amor incondicional. E, Senhor, fortalece também aqueles que têm a missão de guiar esses filhos, pais, mães, avós, tutores, professores. Dá-lhes sabedoria para instruir sem impor, corrigir sem ferir, ensinar sem desanimar. Que possam ser exemplo vivo de fé, honestidade e amor. Que suas palavras sejam fonte de vida e não de medo. Que suas atitudes sejam farol e não tropeço. Às vezes, educar é uma batalha silenciosa. É confiar sem ver, é plantar sem saber se estará vivo para colher. É amar sem garantias. Por isso, Senhor, derrama sobre cada cuidador a paciência necessária, a esperança que renova a cada tropeço e a certeza de que nenhum esforço feito por amor se perde no tempo. Agora, respire fundo, feche seus olhos, permita-se olhar para dentro com sinceridade. Pense nos filhos que a vida te confiou. Quais são seus maiores medos por eles? Quais são os sonhos que você carrega em silêncio, esperando que eles alcancem? Qual oração você ainda não teve coragem de fazer por medo de não ser atendido? Entrega. Entrega o medo, a esperança, o futuro incerto. Entrega sem reservas, porque proteger um filho é também saber confiar, é entender que, mais do que nossos olhos, existe um Deus que vê o que nós não vemos. Mais do que nossos braços, existem anjos que os cercam. Mais do que nossas palavras, há orações que ecoam para sempre diante do céu. São Miguel caminha com eles, e onde ele caminha, o mal não prevalece. A sabedoria divina se derrama. A proteção silenciosa se ergue como muralha ao redor dos sonhos, das escolhas e da história de cada filho. Por isso, não temas. A luta pelos filhos não é solitária. É uma luta cercada de luz, guardada por espadas de fogo, abençoada pelo coração do próprio Deus. São Miguel Arcanjo, defensor das famílias que confiam no Altíssimo, estende agora tua presença sobre os nossos filhos. Cobre suas vidas com teu escudo invencível.
Permanece como sentinela em cada passo, em cada escolha, em cada amanhecer. Que o mal se dissipe antes mesmo de se aproximar, que toda intenção contrária seja desfeita antes de gerar raízes. Guarda suas decisões para que sigam o caminho da verdade. Que a sabedoria divina seja companheira fiel em todas as etapas da jornada. Não permitas que ilusões momentâneas ou seduções passageiras ditem seus rumos. Ensina-os a escolher com discernimento, a pesar as consequências antes de agir, a buscar a luz mesmo em ambientes escuros. Príncipe dos anjos, protege suas amizades, afasta aqueles que carregam inveja, falsidade ou más intenções. Que os laços verdadeiros floresçam e que qualquer aproximação disfarçada de bondade, mas cheia de armadilhas, seja revelada. Fortalece a capacidade de enxergar além das palavras, de perceber o coração por trás dos gestos. Guarda a pureza dos sentimentos. Que a compaixão, o respeito e a bondade moldem seus relacionamentos. Onde houver tentação para o orgulho ou para a vaidade, planta a humildade. Onde houver convite à violência ou à injustiça, semeia amor e paciência. Que sejam fortes diante das pressões do mundo, mas que nunca percam a ternura nos gestos e a retidão nas atitudes. Arcanjo do Senhor, vigia os sonhos dos nossos filhos, que não se apeguem apenas ao sucesso exterior, mas que busquem viver de maneira íntegra e digna. Conduze-os aos propósitos que verdadeiramente edificam. Dá ousadia para perseguirem seus chamados, mesmo quando o medo tentar paralisá-los. E se em algum momento tropeçarem, que encontrem forças para se levantar sem perder a esperança. Protege também suas noites. Que cada descanso seja tranquilo, livre de opressões e perturbações espirituais. Que anjos de luz acampem ao redor de seus lares, afastando toda inquietação. Que seus sonhos sejam inspirados por visões de paz, de coragem, de fé renovada. Miguel, estende tua espada flamejante contra qualquer mal que ronde suas vidas. Se houver armadilhas espirituais ocultas, desfaz. Se houver palavras de maldição lançadas, neutraliza. Se houver invejas disfarçadas, desmonta antes que toquem seus destinos. Sela suas mentes contra a confusão. Protege suas emoções contra a desesperança. Fortalece seus corpos contra o cansaço que paralisa. Guerreiro do Altíssimo, abençoa os caminhos profissionais que nossos filhos irão trilhar. Que cada escolha de trabalho, cada ambiente que frequentarem, cada desafio enfrentado seja acompanhado pela tua presença. Inspira criatividade, coragem, ética e resiliência. E quando se depararem com ambientes hostis, que sejam luz no meio da escuridão. Senhor Deus, confiamos a Ti o futuro daqueles que mais amamos. Mesmo sabendo que não podemos controlá-los, sabemos que o céu é capaz de protegê-los onde nossas mãos não podem alcançar. Por isso, hoje renovamos essa entrega. Cada filho, cada filha está sob a proteção do Teu servo fiel, São Miguel. Que seus corações permaneçam abertos à Tua voz. Que suas escolhas reflitam a sabedoria do alto. Que seus passos sejam firmes, ainda que o mundo tente desviá-los, e que, ao olharem para trás, possam reconhecer que em cada vitória, em cada livramento, em cada conquista, a Tua mão estava sobre eles, guiando, protegendo e ensinando. São Miguel, sê para nossos filhos aquilo que sempre foste para os filhos de Deus, guardião incansável, guia seguro e vencedor nas batalhas invisíveis. São Miguel Arcanjo, avançamos nesta oração confiando ainda mais na Tua presença poderosa. Os caminhos da vida são cheios de encruzilhadas, de escolhas difíceis, de pressões que tentam desviar os corações puros. Por isso, mais uma vez te pedimos, guia nossos filhos para que andem sempre sob a luz da verdade e da justiça.
Guarda seus pensamentos, que, no meio de tantas vozes que tentam confundir, eles saibam ouvir a tua voz. Quando o mundo gritar que desistam, que tua inspiração os leve a perseverar. Quando surgirem atalhos fáceis, que teu discernimento os ajude a escolher o caminho da retidão, ainda que seja o mais difícil. Protege seus sentimentos, que a amargura não encontre espaço em seus corações, que as decepções não os endureçam, que as injustiças não contaminem sua essência. Ensina-os a amar sem medo, a confiar sem ingenuidade, a recomeçar sem rancor. Que sejam fortes para resistir às tentações, mas sensíveis para acolher os que precisam. Guarda suas palavras, que falem com sabedoria, que suas bocas sejam fontes de vida e não de destruição, que saibam calar diante da provocação, falar quando a justiça exigir e permanecer firmes, mesmo quando o silêncio for mais difícil que o grito. Dá-lhes a graça de serem instrumentos de paz em tempos de conflito. Miguel, cerca-os com tua espada de luz nos momentos de solidão. Quando não houver quem os compreenda, que sintam o céu a seu favor. Quando se sentirem pequenos diante dos desafios, que recordem que não caminham sozinhos. Tu és o guardião dos que lutam com o coração puro. Tu és aquele que se antecipa às ciladas e transforma batalhas em vitórias. Protege também seus projetos, há sonhos que germinaram com lágrimas, ideias que nasceram em meio à dor, desejos que carregam o peso da esperança de muitos anos. Que esses sonhos sejam regados pela tua presença. Que nenhuma frustração arranque a coragem de tentar de novo. Que nenhum fracasso momentâneo roube a fé naquilo que foi plantado pelo céu. São Miguel, vigia as alianças que nossos filhos formarão. Que encontrem amizades que os elevem. Que se afastem de relações que ferem. Que saibam identificar onde há sinceridade e onde há perigo. Que nunca andem sozinhos em caminhos onde tua proteção não esteja. Senhor Deus, confiamos a Ti os que mais amamos e confiamos também em São Miguel, teu servo fiel, para conduzir, proteger e ensinar. Que os frutos dessa proteção sejam visíveis, filhos fortes na fé, sábios nas decisões, bondosos nas atitudes e firmes nos propósitos. Que a paz reine em seus corações. Que a alegria seja constante em suas jornadas. E que a luz do céu nunca deixe de brilhar sobre suas cabeças. E se, neste momento, você deseja declarar essa bênção sobre seus filhos, escreva agora nos comentários com fé. Confio São Miguel para proteger e guiar meus filhos. Esse gesto é mais que um comentário, é uma oração pública, um testemunho de amor e confiança que ecoa no mundo espiritual. Seguimos juntos, orando e confiando, porque quando São Miguel guarda, nada pode roubar. São Miguel Arcanjo, ao encerrarmos esta oração, reconhecemos: não há proteção maior do que a tua presença constante sobre os filhos que entregamos ao céu. Cada palavra dita aqui foi lançada como semente de fé. Cada súplica foi um pedido sincero de quem entende que educar, cuidar e proteger ultrapassa o que nossos olhos humanos podem alcançar. Por isso, São Miguel, não cesses de caminhar com eles. Onde os passos dos nossos filhos forem incertos, coloca tua mão sobre seus ombros e os orienta. Quando os ventos da dúvida soprarem forte, ergue tua espada de luz como farol a guiá-los de volta para o caminho seguro. Fortalece seus corações diante das pressões do mundo, que não sejam vencidos pelo medo, pela comparação, pela tentação de buscar atalhos fáceis. Ajuda-os a permanecer firmes quando a fé for posta à prova. Dá-lhes discernimento para perceber o perigo
antes que ele se aproxime, e coragem para recusar o que não provém do bem. Protege suas amizades, que encontrem amigos que os fortaleçam e os ajudem a crescer em graça e sabedoria, que fujam das armadilhas dos relacionamentos tóxicos, das influências que desviam da verdade, das alianças que ferem a alma. Onde houver armadilha escondida, revela. Onde houver cilada disfarçada, desmonta. Abençoa seus sonhos, que cada plano seja alinhado ao propósito divino, que nenhuma frustração roube a esperança, que cada queda ensine, mas nunca paralise, e que a cada novo desafio eles se lembrem que São Miguel está à frente, lutando por vitórias maiores do que poderiam imaginar. Cobre também seus ambientes de convivência, escolas, universidades, locais de trabalho. Que os lares sejam lugares de acolhimento e paz. Que os espaços por onde eles transitam sejam selados pela tua presença. Se houver ambientes carregados de inveja, rivalidade ou opressão, purifica com tua autoridade. Miguel, sela seus pensamentos, que a ansiedade não encontre abrigo, que o medo não dite suas escolhas, que a tristeza não tenha força para calar seus sonhos. Enche suas mentes de sabedoria e luz, que pensem com clareza, decidam com prudência e caminhem com firmeza. Guarda suas noites de sono. Quantos jovens têm carregado o peso da insônia, da preocupação, das aflições não ditas? Entra, Miguel, nos travesseiros que acolhem lágrimas silenciosas. Transforma o repouso em tempo de renovação. Que cada amanhecer traga nova esperança e energia para recomeçar. E se, em algum momento, eles sentirem medo, solidão ou dúvida, que possam se recordar: há um guerreiro celeste lutando por eles, um defensor que não dorme, que não se cansa, que não recua. São Miguel, tu és esse guardião incansável. Senhor Deus, nós te agradecemos por confiar a nós a missão de cuidar dos teus filhos. E agradecemos ainda mais por colocar São Miguel ao nosso lado nessa tarefa tão grande, que a partir de hoje, cada filho seja marcado pela proteção, pela sabedoria e pela vitória que vem do alto. E você que acompanhou esta oração até aqui, se sentiu fortalecido e deseja consagrar seus filhos ou entes queridos sob a proteção de São Miguel, escreva agora nos comentários: coloco meus filhos sob a proteção de São Miguel, Arcanjo. Se esta oração tocou seu coração, curta este vídeo para que mais pessoas sejam alcançadas. Compartilhe com quem também precisa dessa bênção. Inscreva-se no canal Jornada da Fé para seguir recebendo orações poderosas todos os dias. E se quiser apoiar esta missão de fé, clique no botão Valeu Demais aqui embaixo. Sua ajuda faz toda a diferença para espalharmos ainda mais luz no mundo. Que São Miguel defenda seus filhos. Que a sabedoria do céu guie seus passos. E que a vitória que Deus preparou para eles se manifeste no tempo perfeito.